Em 2023, a imagem peregrina do Divino Pai Eterno viajou para Aracaju, Sergipe, e foi um momento de muita devoção e fé dos fiéis espalhados pelo Brasil. A devoção ao Divino Pai Eterno vai além do centro-oeste brasileiro. Prova disso foi a visita da imagem peregrina à capital do estado de Sergipe, Aracaju. São inúmeros relatos de pessoas que foram atendidas pela intercessão do Pai. A dona Petrolila, que sempre diante de uma dificuldade, pede a intercessão do Divino Pai Eterno, manifestou a sua gratidão ao Pai. Quando eu vim no Pai Eterno, quando estou na maior dificuldade, estou sempre pedindo clemência a Ele por intercessão a Jesus. Eu sempre alcanço as graças que eu peço. Tenho um filho, tenho três filhos. Então, mais novo quis entrar para o lado errado. Então, eu clamei muito ao Divino Pai Eterno. Me ajoelhava, chorava, clamava e pedia a Ele que libertasse. Me orientava como eu deveria tratar Ele. O Divino Pai Eterno, através dos religiosos, padres que eu conheci muito, e pedia a intercessão. E eles me ajudaram, me ensinaram o que eu deveria fazer. E meu filho, sempre que eu ouvia alguém, eu ia conversar com ele. E ele sentava e me ouvia. E tudo que eu dizia a ele, ele acreditava. Minha mãe, a senhora é demais. Quando vi as graças acontecer, a senhora é demais. Eu disse, eu não sou nada, meu filho. Sou igual a você. É o Divino Pai Eterno que intercede por mim, a Jesus. E nós alcançamos essa graça. E a história da dona Petrolila se une a muitas outras. Em cada um presente, a certeza de que o Pai não esquece de seus filhos. Para a acolhida da imagem, uma celebração eucarística foi preparada. A missa foi presidida pelo missionário redentorista Padre Marco Aurélio Martins da Silva, reitor do Santuário do Divino Pai Eterno em Trindade, Goiás. A data também marcou os 64 anos de fundação da Rádio Cultura, um importante meio de comunicação católico na cidade. E a visita da imagem peregrina do Divino Pai Eterno foi marcada por fortes momentos de devoção. Centenas de pessoas participaram da celebração eucarística na Praça da Catedral Metropolitana de Aracaju. E em cada olhar, em cada devoto, está expresso aí o amor à Santíssima Trindade. Basta olhar para esse povo para saber o tamanho da alegria que o Pai Eterno promove no coração das pessoas. Dia de graça, dia de bênçãos, dia de transformação pessoal. Tenho certeza que todos esses que vieram hoje não voltarão para casa do mesmo jeito. A alegria do Pai Eterno toma conta do nosso coração e nos faz ser fraternos irmãos e amigos. É um grito de louvor e de agradecimento ao Pai Eterno por tudo que Ele nos concede, vida e dons abundantes que nós precisamos agora ofertar para o mundo. Ao fim da celebração, a imagem peregrina foi entregue à Arquidiocese de Aracaju. E agora? De mais pertinho, o Pai seguirá abençoando o povo sergipano que é tão devoto. Demonstrações essas de fé que impressionaram até o Padre Marco Aurélio. Meu agradecimento a esse povo sergipano, esse povo aqui de Aracaju, nessa cidade tão festiva, alegre, tão contagiante. Como fomos aqui bem recebidos, o calor desse povo realmente revela que estamos no caminho certo.